Hoje eu estou na comunidade Cristã Arca para saber a respeito de um evento que eles realizam todos os anos. Eu estou com o Evandro, ele vai nos dar mais informações. Evandro, como que é esse evento que vocês realizam? Então, anualmente a Igreja Comunidade Cristã Arca, como você diz, nós fazemos um retiro chamado Rumo Certo, que é um retiro que a gente realmente se retira de Guaxupé, vai para um lugar fechado, uma fazenda, uma chácara, e nós levamos os jovens, os adolescentes para lá para se divertir. Nadar, lá tem palavra de Deus também, nós temos gincanas, ou seja, o nosso foco realmente é bastante para jovem e adolescente. E lá nós ficamos esses 4 dias do carnaval lá, nos retirando. Emerson, qual que é a importância para o jovem de estar indo para o retiro? Bem, o foco nosso da comunidade Cristã Arca também, retirando esses jovens da época de carnaval, é oferecer para eles um lazer também de forma sadia. Um lazer de forma que não venha trazer consequências para a sua vida, e a gente foca muito também na vida espiritual do jovem. Porém, esse retiro é um retiro de lazer, né? Lá existem gincanas, brincadeiras, a gente sempre preza por encontrar um local que dê amplo espaço, amplo local de lazer, de brincadeiras para ele, acomodações, enfim. E o foco nosso a respeito aos jovens e a importância deles estarem lá é estarem no meio de uma comunidade evangélica que, quebrando alguns paradigmas, talvez, que muitos acham que talvez o meio evangélico não se diverte. Enfim, a nossa função, a nossa missão nesse retiro é levar esses jovens, mostrar que nós somos felizes, nós somos alegres, levando a paz e a paz de Cristo, que excede todo entendimento, de uma forma sadia, de uma forma que quando eles voltam os 4 dias, eles estão bem, eles estão sem remorso algum, e o foco é esse, e os jovens e adolescentes que vão até hoje têm aprovado. E eles fizeram um vídeo. Roda o vídeo pra gente ver. A guerra só está começando. O que vencer terá a coroa da vida. Não iremos desistir. Guerra até o final. Soldados, avançar. Agora é guerra na contramão do mundo, vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão do mundo, eu vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão do mundo, eu vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão do mundo, eu vou andar. Guerra, guerra, o mal não pode dominar. Guerra, guerra, alixe-se já. Guerra, guerra, vem comigo, vamos lá. Com Cristo avançar. Guerra, guerra, o mundo pode dominar. Guerra, guerra, alixe-se já. Guerra, guerra, vem comigo, vamos lá. Com Cristo avançar. Agora é guerra na contramão, do mundo eu vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão, do mundo eu vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão, do mundo eu vou andar. No retiro rumo certo, agora é guerra na contramão, do mundo eu vou andar. Guerra, guerra, o mal não pode dominar. Guerra, guerra, alista-se já. Guerra, guerra, vem comigo, vamos lá. Com Cristo avançar. Guerra, guerra, o mal não pode dominar. Guerra, guerra, alista-se já. Guerra, guerra, vem comigo, vamos lá. Com Cristo avançar. Vem comigo, guerra.
contra o pecado, guerra contra todo mal. Avançamos com Cristo, ele é o nosso general. Não desanime, não baixe a guarda, não desista jamais. E sua frente da batalha é guerra. Tá aí, vocês viram o vídeo. Emerson, deixa um convite então para o pessoal conhecer os trabalhos que vocês realizam aqui. Bem, pessoal, nós temos uma divulgação dos nossos projetos através do site www.ccarca.com. Lá também estão todos os horários de culto, quarta, sexta, sábado, domingo, escola bíblica dominical. O culto de sábado, inclusive, é focado em jovens e adolescentes, é um negócio mais agitado, mais animado, para quem gosta. E todos os projetos, todos os departamentos da igreja estão aí à disposição para servir a comunidade, para servir a Deus. E eu tenho certeza que se você vir para cá, você vai se encontrar, você vai encontrar, digamos assim, o porquê de você ter nascido. Os jovens talvez hoje sentem um vazio que não sabe como preencher, mas eu te digo uma coisa: Jesus tem o melhor para você e sabe que a comunidade cristã Arca só prega sobre Jesus Cristo.